do almoço, uma caminhada em Hyannis, Estados Unidos. Vou caminhar um pouquinho, conhecer essa cidade linda que é Hyannis. Aqui em Hyannis ainda é verão, o último mês de verão, e o sol tá bem gostoso, me lembra muito o Brasil. Aqui é a prefeitura de Hyannis. Bora caminhar mais um pouquinho. Beijo, meus amores. Até o próximo vídeo.